Like a Hellcat. Equipamentos Lendárias Paraguai. Aqui quem dita as regras somos nós. Dedos alto-falantes. Mas tô aqui pra te mostrar que favelado também pode. Olha nós destravando no mundo e aonde nós chegou. Agora é rolezinho de porte, mas não esqueci dos bodes. É só merecido por não desistir do corre, tô longe dos holofotes. Minha mãe avisou que até os inimigos vai querer ser meu amigo pra tentar me derrubar. Deus abençoou, a vitória chegou. Iago Alves. Ó pai, só gratidão. Ó mãe, só gratidão. Obrigado pelos seus conselhos. Menor embrasado, Juliette Palidec, sempre bem trajado. Sempre bem trajado. E aí? A culpa de carne, Rafael Moura. Eu dirigindo 10 por hora, às 4 da madrugada na avenida principal. Ela tá me carona passando. As costas eu vou aumentar o som. Hoje é só grave, whisky e grave, só grave, whisky. Hoje é só grave. DJ Chinelo. Para comigo, parça!
As possibilidades dessas instantes chego mexendo, chama ela para as possibilidades. Tá faltando tudo. Eu sei que vão se encontrar o nosso amor. Não se preocupe, nem